Quem caminha com Deus não caminha sozinho. Pode ter deserto, mas nunca falta direção. Pode ter choro, mas também tem consolo. Pode parecer o fim, mas é só o começo do milagre. O inimigo observa, mas não toca. A armadilha até se arma, mas você não cai, porque quem te guarda não dorme, e quem te levanta é fiel. Deus não te livra só da queda, Ele te ensina a voar por cima do vale. Te mostra que a dor passa e a promessa permanece. Não desiste agora, o céu te observa, a tua fé está sendo honrada, e o teu amanhã já está nas mãos de Deus. Segue firme, persevera e confia, porque quem anda com Deus nunca anda só. Compartilhe e deixe seu amém nos comentários. Deus abençoe a todos.